foi? Eu sou o Torres e esse é meu primeiro vídeo do canal do YouTube. E é isso. Eu vou fazer um survival com mod. Tem uns mods muito loucos aqui. E eu vou jogar com meus amigos. Só que por enquanto eu tô sozinho aqui. E é isso. Se inscreve, dá like. E é isso. Era pra meus amiguinhos estarem aqui, mas ele foi embora. Então eu tô sozinho aqui com esse porco doidão. Ó, tem mod de... Não, calma. Tem armadura diferente, bioma diferente, lucky block, mochila, textura de espada, de mob, de coisa, Herobrine, é isso. Tipo, os mods que mais influencia do Herobrine de lucky block. De lucky block dá pra craftar, eu vou craftar as coisas, a mochila também. E o objetivo, por enquanto, é jogar. Eu tô gravando em live na Twitch. Eu vou botar o nome da minha Twitch. Vocês inscrevem. Inscreve não, segue. Vai lá ver. Que ver como que faz. Meu Deus. Eu jogo no Xbox. É isso. Cadê a vila? Perdi a vila. Vou fazer assim. Se vocês quiserem um vídeo explicando como que baixa mod no Xbox, eu posso ensinar. É bem facinho. Eu vou minerar antes que fique de noite. Deixa eu explicar o mod do Herobrine. E assim, de dia é normal. Só que aí fica de noite, ele aparece tipo um zumbi. Aí ele fica te stalkeando, te seguindo. E ele começa a dar jump scare, a te matar, é bem chato. E aí você tá minerando assim, ele começa a aparecer, ele enche o saco. Ele atrapalha tudo. Dá mó medo. E não dá pra matar ele é imortal. Herobrine imortalidades. Uma caverna, esse daqui é ferro, só pra falar. Tem umas texturas diferenciadas aqui. Ah não, eu fiz, gravei de novo. Não enxergando nada, que bom. Não vem couro. Sacanagem. Quantos couro eu tenho? 8, certinho, certinho. Aqui. Já tem uns totem vida louca lá que eu não gosto. Esses totem aí. Esses totem não é legal. Eu não gosto deles. Deixa eu ver se eu acho ele. Pronto, agora eu tenho uma mochila. Olha que bonita a minha mochila. Olha que tá molhando.
Só sei que ele é paparoso. Olha, esse daí não é legal não, ó, que ataca, ó. Dá pra ver. Sai daqui. Chato. Corre, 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 corre. Se eu morrer, eu vou spawnar lá do outro lado do mundo. Eu não gosto disso. Corre, corre, corre. Ah, sai daí. Ô, sai. Não gosto de você. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Não gosto de você. Vai. Tchau. Isso, obrigado. Pode dormir? Eu vou dormir. Eu tô com medo. Eu tô me cagando aqui. Eu vou embora, eu vou embora. Vai embora. Eu tô com medo. Tem cama. Ah. Cama, cama, cama. Cama. Nossa, eu adoro cama. Tem alguém já no meu lado. Tá Isabel. Tá chiando ainda? Alô? Alô? Melhorou? Beleza, beleza, beleza. Que cor pode ser a minha mochilinha? Que cor pode ser minha mochilinha? A mochilinha vai ser azul. O que eu posso guardar na minha mochila? Mano, na live do Herobrine vindo no cantinho, cara, eu não gostei disso, velho. Eu não gostei disso. Não foi legal isso daí de Herobrine pulando na tela. Eu não gostei disso. Se voltar a live, quando eu tava arrumando a mochila, dá pra ver ele no cantinho, chegando até mim. Galinha, só de raiva, vou matar essa galinha. Aqui, ó, só Deus pode salvar você agora. Herobrine é muito legal com as pessoas. Eu vou minerar, você é doido? Se eu minerar de noite, ele me come frito. Não gosto que me comam frito. Ah, voltei. Sacanagem. Porco. Bonitinha a textura desse porco. Eu quero conversar com vocês. Mas eu tava falando pelo Xbox, Isabel. Ah, que bosta, creeper. Desgrila. Esse é o mesmo Herobrine seguindo pelo mapa inteiro. O cara corre muito. Que você vai embora da live, Isabel? Onde que eu morri? Aqui. Minha mochila tá viva? Ah, minha mochila morreu. Vou chorar. Apareceu no chat que minha mochila morreu? Ah, minha mochila morreu. Vou chorar. Não gosto quando minha mochila morre. Deixa eu só marcar spawn aqui na vila. Sai da cama. A cama é minha. Seu
Petista. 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 Que isso? Tem um gnomo na cama. Um gnomo. Ô chat, eu mato o gnomo? O que vocês acham? Mato ou não mato o gnomo? Esqueci que eu não tenho público pra eles responderem. Inclusive é bom guardar. Outro gnomo. Oxi, aqui é a casa dos gnomos, que legal. Casa dos gnomos. Gostei. É um bom nome. Ah, não consigo levantar, eu quero levantar. Será que o Herobrine, tipo, tem um totem dele aqui na vila? Eu não lembro. Acho que... Olha ele ali. Dessa vez eu vou tentar matar ele. Ah não, isso daí não nem bate. Oh, seu bundão. Toma um livro. Lê livro. É cultura. Não, faz bem ler livro. Porque se você faz todo o livro, cara, livro é... Tá bom, já que você não pode... Tá bom, seu anticultura. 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 Toma livro. Livro faz bem. É, cara, faz bem. Não? Anticultura, petista. Anticultura. O cara não gosta de ler livrinho. Olha que bonito o livrinho. Não tem textura. Viu como é importante? O livro é tão importante que tem textura. Você está me olhando, cara. Não é legal olhar as pessoas. Você olha, né? O livro não. Você não vai me seguir? Trouxa. É isso que você é, trouxa. Te mato em 2 padadas. Mas é que eu tô te poupando. É isso mesmo. Tô poupando você. Tô poupando. É isso. É isso, é isso. Você tá até intimidado, né? Até intimidado. Vai. Você se intimidou com a rebolada do Steve de terra. Meu Deus, tem um gnomo em cima de um gato. Por que tem um gnomo em cima de um gato? Por que tem um em cima do gato? Isso não é normal. Não, tá errado isso. Tá errado, não era pra ter um gnomo em cima de um gato. Sai, gnomo em cima de um gato. Sai, o gnomo em cima do gato vai me matar. Socorro. Não, para, gnomo. Para, gnomo. Ficando por aqui, tchau, e depois que eu faço mais vídeos pra vocês. Tchau.